Muito boa noite a todos, estamos prontos para começar. Ora bem, boa noite, vamos começar como é habitual, pelo relatório de situação diário. Hoje, dia 7 de maio, quinta-feira, registra-se um aumento de pessoas em júbilo por os 5 para a meia-noite estar de volta ao estúdio. Ah, mesmo assim, ah, a precaução é para manter, não podemos relaxar as medidas. Ah, continuam a existir novos casos de pessoas que estão a ver a telenovela ah, Nazaré, ah, a esta hora. Ah, é preciso ah, achatar a curva até ficar ah, lisa como a barriga da Carolina ah, Loureiro. É também de notar ah, que o pico de pessoas a perguntar. Mas por é que o programa se chama assim, se já nem dá às 5 para a meia-noite? Já foi atingido. Eu repito, esse pico já foi atingido e felizmente neste momento é passado. Face também aquilo que tem sido a evolução da pandemia de TikTok, podemos declarar esta zona segura, mas teremos de fazer um cerco sanitário aos desafios do programa da Cristina e aos do Jornal da Noite. Eu passo agora a palavra à doutora Graça Freitas. Boa noite. No que diz respeito às regras de saúde pública para que o 5 para a meia noite regresse a estúdio, estas são muito claras. É preciso manter a distância social. Filme na cautela não pode mamar na boca de nenhum convidado, nem sequer meter-lhes a língua no ouvido ou beliscar-lhes o BEF. BEF, Sra. Ministra? Bef. Sim, sim, BEF. Bef. Recomenda-se também o uso de máscara, não tanto para minimizar o risco de contágio, mas porque, por um lado, esconde aquele buço estilo quarentena, como também é de maneiras que não se nota quando alguém está só a fazer um sorriso amarelo em vez de estar a rir à bruta do programa. Nunca esquecer a etiqueta respiratória, deve-se para o interior do cotovelo como se estivéssemos a fazer o mata leão. A nós próprios, e se alguém espirrar a porcalhão, leva com a cadeira da pressão no ar em cheio na nuca. Podemos assim oficializar que os portugueses esperavam há largas semanas o seguinte. O fim do 5 para a meia-noite feito em casa, como se fôssemos youtubers de 2017. Muito obrigada, Senhora Ministra. Portanto, resumindo, hoje o 5 para a Meia-Noite regressa a estúdio. Vamos Vim embora! embora!